que eu vou ver de madrugada? Deixa pra vir 11 horas da manhã, 4 horas, 4 e meia da tarde. Eu falo de tipo de gente, mano, que muitas vezes não pode sonhar pro futuro, porque não sabe se amanhã vai estar vivo, porque dá dinheiro na bocada, porque tem a bocada, porque tá preso. Mano, cansou de ver seus parentes enterrados. É por isso que eu digo, eu tô cansado de todo sofrimento, da mesma história, mesmo fio, mesmo exemplo. Às vezes quase perco, cai na armadilha, penso em uma nascida. Vem com nós. Vamos sair de novo, a bala do sistema, derrubando as grades, quebrando as algemas, das ruas de terra, dos barracos de madeira, a voz que vem de dentro das cadeias, que nunca se entrega e clama por justiça, liberdade, pronto pro combate, sem mais. Tu vira narrador, vou narrar até onde preciso for, pode mandar eu parar, vai. Pode tentar, difícil vai ser me calar. Se é contra o sistema, eu vim pra somar. Pode apostar outra vez, é nós que tá. Olho por olho, dente por dente, extraindo o veneno da serpente. É quente ver as crianças brincar na quebrada, mas a área tá embaçada, o clima é de tensão. Tipo uma faca de Deus, ouve que rasga o coração. Decepção, é ver os irmãos se matando e cada dia mais a guerra vai aumentando. Somos sendo levados pelos barulhos de tiro, os cachorros atingem os barracos invadindo. Tô correndo, fica aplaudindo mais uma mãe. Ela sofreu moleques que não dividem nem trabalho, fuzil. Bicho, tio, era disso, né? Lembrado, já disso que tá dando sol. Que rola acompanhado, quantos inocentes eu já vi de rala. Mídia louca pra invadir o espaço trabalhador e já era. Fica fichado, ocasião faz o homem. Fica revoltado, no estralo quando chega a notícia. Eu já não consegue mais a cabeça sabida. Aí segue a trilha, sistema versus periferia. Aí primo, enquanto houver desigualdade, enquanto a miséria imperar, entre os barracos de madeira, vai ter os meninos de 12 na competente. E por a opressão e o terror, mas é a resistência lá, mas é a voz do sofredor. Aí então, enquanto houver desigualdade atingindo nossas favelas, o discurso é competitivo, prova nós também guerra. É que vemos e que elas tudo na mesma trincheira. Sorte de batalha e tática guerrilheira. Um sistema que gera na trairagem, que só quer ver você muito obeso atrás das grades. Sem maquiagem, esconder aqui desse lado de tomar a situação. E eu procuro segurado, aí no vale do chão vem de querer, não tem gratidão, aí o primo foi opção. Não faço televisão, o tamanho do estrago, escolhe 50 mil, pulando sendo enterrado. No vale classificado, no vale vai de cima ao mais de ruim. Os G20 que pisa só capital, promove somente o mal e as caras são de milhão. Que a miséria reflete a corrupção, não investe. Educação estrutural, incentiva essa farsa na munição. Construção de presídio, punição, se nós prosseguem no fim. Tipo o cara terrorista, aprende crime, quem diz pelas quebradas. E as verdades são cantadas pra si. Nossa visão mostrando que a resistência não aceita a opressão. Porque sabe que é por domínio e domínio subverte a falta de informação e cultura. Porque eles querem o telespectador, eleitor e consumidor enganado dentro do quadro que é triste ao terror. Olha rapaziada, quem gostou pode passar pra Valeu! Esse crime moleque, eu que passei a adolescência. O mano chato do cubano na costa do sol. Não os moleque de 15 que carregam os rifles. Viajo na imensidão dos meus pensamentos, me levando para um lugar limpo sem tormento, onde as pessoas não passam fome nem sede, onde o mal é não tem que ver o filho na parede, onde a calçada tem sangue no chão, o pai mendigando pra comprar alimentação, menor no farol, roubando qualquer vida por causa de 10 reais, não se foi mais uma vida. Vítimas e vítimas destempeturas, todo o país se afundando, procura o seu computador, onde as pessoas não têm o que comer, presidente gasta tudo pra poder se eleger sem saber.
ele para, me rasteja pelo chão. Mendiga no pedaço de pão. Aê, desce então vem. Nos falsos profetas que vão até sua porta de encher de conversa. Eu viajei no tempo pra ter um arrependimento. Deixei me levar por droga e dinheiro. Lamento que muitos não pagaram como eu. Tudo na vida tem um preço, eu já paguei o meu. Você é o seu, o pensamento vai longe. Vai bem mais além, mas não se sinta refém. Nesse mundo onde você verá que ainda há solução. O momento é estratégico, chegar de paredão. Corpo no chão, droga na ilusão. Tá trocada na mente, tem que ter várias irmãos. Isso aqui é real, não é sonho não. Pensei no Mike, os mano perroco, dos foguetes clareando, normal, roca e eu vou. Só queria pensar nas coisas boas da vida, no amor, na paz e na alegria, ver a esperança no rosto de cada criança. Sem pensar em vingança, ganância, ódio e dor no peito sem rancor. No filme que placou a cena de terror e o principal ator, o pensamento que nós todos rimaram, porque assim que é, pegou. Mão na cabeça, rendendo pensamentos, não é sonho, não se esqueça. Tô na linha de frente, combatendo o inimigo. No mundo real, toda glória para Cristo. Mão na cabeça, rendendo pensamentos, não é sonho, não se esqueça. Tô na linha de frente, combatendo o inimigo. No mundo real, toda glória para Cristo. Usando então a arma que nós tem pra eliminar, que é o pensamento, e ninguém pode parar. Calma, análise de resistência, os piores momentos. Em troca de si, esse quadro imposto pelo sistema que mexe, que aprisionar a liberdade. Os problemas real que acontece na sua parte dia a dia, tampando no coração, na mente que não queria. Enquanto que não percebe por chance de se envolver no caminho por corrupção. Você tem condições do presente e o futuro que mostra uma direção de dificuldade que vai tirando o sonho dos meus irmãos. Tô vivendo um período difícil, é da tranquilo e convidar na função. Sem poder acabar assim, talvez sem sentir na pele, irmão, que leva isso mais rápido, o sofrimento na vida e gozar com Cristo do lado. A raiva que domina, que chega, quebrando em sede de si em qualquer esquina. Então hoje o pensamento pelo bem ou pelo mal, vivendo e sobrevivendo, irmão, no mundo real. Clique, black, mão na cabeça, rendendo pensamentos, não é sonho, não se esqueça. Tô na linha de real, toda glória. Mão na cabeça, rendendo pensamentos, não é sonho, não se esqueça. Tô na linha de frente, combatendo o inimigo. E no mundo real, toda glória para Cristo. Com fuzil de precisão, atenção a destina e meia guerra. Filha de sangue e pó, segregação social. Corrupção gera outro Marighella com fuzil de precisão. E desde cedo a vida ensina, o bagulho não é brincadeira. Revolta no coração e na mente uma certeza do sistema vem opressão, que leva o fuzil na mão e cria fábrica de mãos dentro da nossa nação. Daí é ônibus queimado, complexo e não fechado, helicóptero que sobrevoa por isso é derrubado. É pelos tempos e viaja tipo filme de guerra, cenário destruidor que retrata nossa miséria enquanto o burguês ladrão ostenta e tem noção. Aqui é sirene, tiro e visita do rabecão. Observa o MC de concreto, velho e aço, gueto sem uma chance de ser qualificado. Nos querem no trampo escravo e milícia faz terminar torturados na detenção pela porta de governar e vendo o país se afundar referente à corrupção. Então é bola na agulha, por isso não tem perdão. O perdão, anistia e meia guerra. Brilha de sangue e pé, segregação social. Estimula a revolução, gera outro Marighella com fuzil de precisão. Brilha de sangue e pé, segregação social. Estimula a revolução, gera outro Marighella. Eu também faço parte, sou refém do sistema. Uma vítima sentada no plano de agera, esperando o julgamento daqueles que forjaram meu filho. Não tive história, foi o que sobrou pra mim. Direto no carro, andando aqui, entrando eu tive incentivo. Eu me resgato por causa do filho, pegar essa raiva, eu tava gatilho. Quantos como eu que tomam o mesmo caminho, passando fome. Eu sei que a sala favela, bebê, que tira da via. Por causa de porra, por causa de pedra, mas a vida não se de guerra. Sequela, moleque do flora, pedindo escola. Sequela, criança que Deus se tocando pra ver. Eu aqui eu vi ele espalhou, mas a luz dele terror. Que atingiu o favelado, vai respirar no meu corpo. É um efeito sonoro na sua mente, transformando no sonho em pesadelo.
infelizmente. Não há tempo pra perdoar, instiga e vem a guerra. Vida de sangue, revolução. Gera outro Marighella com fuzil de precisão. Não há tempo pra perdoar, instiga E vem a guerra. Cria de sangue, libera Segregação social. estimula a revolução. E gera outro Marighella com fuzil de precisão. Desse jeito, Gera outro Marighella com fuzil de precisão. no fuzil de precisão. Gera outro Marighella.